Esse ano aqui nós resolvemos fazer uma disputa diferente. Até ano passado era uma extensão do campo, eram as mesmas equipes. Esse ano, até por solicitação de muitos associados, nós fizemos um campeonato separado do campo. São outras equipes, outros uniformes, outros times, até para interagir melhor com as crianças ali de todas as categorias. É uma inovação que veio com a ideia do Dente de Leite, um projeto do William, do Juan e do Átila. Eu acho que a grande ideia do pessoal que eu citei foi de desmembrar do campo, porque o campo, se ele tinha um time mais forte que o outro, ele trazia essa força aqui para dentro. Agora eles conseguiram equilibrar os times para que todos tenham chances iguais. Eles tenham gostado desse modelo de início. Nós trouxemos outros patrocinadores e vamos tentar fazer uma novidade aqui, talvez com alguns planos de futuro, algumas coisas novas, mas a fórmula em si é a mesma, não tem invenção. Quem for melhor vai acabar ganhando. Nós arriscamos, falamos, vamos mudar, porque o futsal aqui sempre foi uma sequência do campo, uma continuação do campo, com os mesmos times, mesmos garotos. Então esse ano nós fomos para cima, conseguimos novos patrocinadores, novas equipes. Tem muita criança na boca de espera que não está disputando o campeonato porque não tem vaga, porque está tendo muita procura. Então nós demos prioridade para essas crianças que não estão jogando no campo para poder também participar do futsal, sabe? Mais uma vez a diretoria está provando que desde a época da campanha nossa, que nós falamos que ia olhar muito pelas crianças, olhar para o Dente de Leite, porque para dar uma continuidade nos jovens, no futebol, e acho que nós estamos no caminho certo. Retribuição a todo o trabalho, a toda a dedicação que a família Pedro Cia e o Argos tem com a gente. Esse ano nós estamos dando o nome ao nosso torneio, ao torneio Pedro Cia. Com muito carinho e orgulho que a gente faz essa singela homenagem para vocês, ok? Eu acredito que é uma homenagem muito justa de alguém que sempre procurou incentivar a prática esportiva, que viveu com muita intensidade o Clube Atlético Aramaçã, que brigou bastante para tentar fazer as coisas aqui o melhor possível. Há muito tempo nos ensinou que a prática esportiva é de verdade uma ferramenta incrível dentro do processo educativo. Foi, eu acho que um momento assim muito, muito importante para a família, de um modo geral, esse reconhecimento. Juro que participarei do futebol menor 2015, no seu campeonato do futsal, Menores Dente de Leite 2015, do Clube Atlético Aramaçã, como competidor leal, respeitador do seu regulamento e dos meus adversários, para a honra do esporte e glória do Brasil. Repitam todos comigo. Eu juro. Verônica. Mais uma vez foi muito importante para mim, até porque eu não comecei bem no atletismo nem no judô, né? Eu comecei no futebol e no futsal.
Então foi muito, muito, muito gostoso. Eu vou acompanhar o campeonato até onde der, eu adoro assistir os jogos daqui. Eu acredito que eles vão ter uma chance enorme aqui dentro.